Volta e bate cada vez mais forte.
O gelo foi se afogando nele mesmo, sucumbindo ao inexorável líquido irmão de temperatura agressiva. Enquanto o gelo derretia, ela foi se lembrando das vidraças que choram chuva, dos açudes, do banho quente que tomou quando verteu sangue de mulher e de vários sons molhados. E riu! E riu! Riu! A natureza do gelo é ser fria. A natureza do gelo é alagar por dentro. As toalhas de secar ficaram secas. As toalhas, elas jamais ficam secas. Elas servem para inundar o terreno árido das camas de casal. Femininos e frequenta tanto sites de turismo sexual na Tailândia quanto os artigos mais frequentes de física quântica. O que ele descobriria? E a seu respeito? Quem é você? Se hoje um deus eletrônico entrasse na máquina que habita atrás de você, haveria perdão para a sua máquina? Sentindo perfume de vida. O tempo andou e eu não durmo mais. As raízes dela fedem morte, mas eu estou completamente viva. A tosse aumenta, a dor aumenta. Eu posso ter um ataque cardíaco e morrer! Será que este corpo é meu? Este corpo não é meu! Eu sinto aqui e não sei bem o que é! É rápido. Meu coração bate no compasso de uma pedra. É lento. No suor, eu nadava. Nadava até a saída. O chão tremia lento, uma canção pra meninar. Dentro de mim, um pássaro de penas atraculadas cresceu e pousou num campo minado. O tempo, ondas de frio calor não há. Não há. Vazio. Me escute. Angústia. Me escute. Tacardia. Me escute. Sudorese. Me escute. Formigamento. Me escute. Suor. Me escute. Maior efeito. Me escute. Morte. Me escute. Morte. Me escute. Morte. Faz o jeitinho que ele gosta. Arrocha, arrocha, arrocha. Oh, deixa me engano que chegou a hora. Eu sou a favor do cheiro. Eu quero menos perfume e mais verdade. Dentro de cada um de nós tem um bueiro, um segredo. Um bueiro com tampa frouxa e valas secretas, onde não é mais possível lavar nada à mão.
Quanto mais eu mergulho nessa teia de limpeza, mais embaçado eu vejo as coisas. Essa é mais recente. Sou eu numa festa dos sátiros que aconteceu na casa do Rodolfo. Há mais ou menos uns 3 anos. Eu com alguns amigos, no caso a Érica, a Luana, o Robson, que faz parte do elenco, e o Giba, que se jogou do 7º andar no início desse ano. Eu era um exército com formas e tamanhos variados. Eu perdi a batalha. Eu desapareci rapidamente embaixo dos panos que ela usou para cobrir as espelhas. Ela escondeu meus plurais, que a alma não deve contemplar a si mesma, que a alma não deve partir antes da hora. Nem o sol nem a morte se podem olhar fixamente. Olhos no espelho, hora de encarar a vida de novo. Baruch Atah Adonai. Experiência real e virtual, onde sua maior expressão se dará através do corpo de Léo. Um corpo construído com atributos femininos e masculinos. Um corpo que se desloca por esses dois polos, numa mutação de si mesmo, buscando um novo conceito de humanidade. Então eu vou poder correr pela praia, sentir o sol e o vento em meu peito. Depois vou me lançar no mar, para lavar minha alma de todos os dissabores. Então, num mergulho doce e profundo, meu corpo e minha mente, então, vai se reconciliar com tudo. Cena 20, projeto do Léo. A cirurgia será realizada através de um financiamento colaborativo. Acesse o site www.cabareextravagança.com.br e participe. Meu nome é Robson Catalunha. Eu nasci no dia 28 de maio de 1985. Eu já comecei essa cena mentindo pra vocês, que na verdade Robson Catalunha é o meu nome artístico. O meu nome verdadeiro eu jamais falaria pra vocês, porque eu odeio o meu nome verdadeiro, odeio, tenho muito ódio. E aí eu tenho que explicar, se eu fosse contar, eu tenho que explicar qual é a história do meu avô, eu tenho que explicar quando meu avô foi pro exército, e o que o escrivão fez, enfim. Então eu já nasci, na verdade, resumindo, já nasci um personagem. Além de nicodependente, eu também sou dependente tecnológico. Eu dependo do meu Facebook, eu dependo do meu Instagram, eu dependo do meu computador, eu dependo do meu iPhone. Eu dependo do meu Facebook, eu dependo do Foursquare, eu dependo do meu Orkut, eu não dependo mais, mas eu dependo de todas essas minhas manifestações tecnológicas. Bom, essa é uma performance de risco. Nós vamos agora fumar um cigarro juntos e vocês vão poder acompanhar essa nossa performance de risco. Eu vou chamar essa performance de homenagem a Marina Abramovic, número 7. E homenagem ao Coelho de Boys, número 7. E eles vão poder assistir Cleópatra, nicodependente, e Robson Catalunha, nicodependente. Essa performance vai durar mais ou menos 2 minutos. É rapidinho. Possui próteses, órgãos artificiais, não, marca-passos, olha quem diz, eu gostaria. Chips, eu gostaria. Fios elétricos, não, fios elétricos não. Algum dos seus 5 sentidos é aperfeiçoado? Sim, mas é que tem. As suas características fisiológicas são naturais? Não, são naturais, mas é que tem. Já fez cirurgias estéticas como um transplante de rosto, de couro cabeludo, não. Ou terceiro seio? Sim. Thank you.
convulsão. Eu sou uma moto velha, mas as motos fazem tanto barulho que eu. As minhas mãos agarram o objeto de desejo como quem colhe uma flor para a namorada. Não sou eu quem esse espelho reflete. Há alguém em meu lugar. Será que esse corpo é meu? Será que esse corpo é meu? Thank you.